Took out a wire. Ó, tem que fazer essa corrida aqui, ó. Deixa eu ver se vai, se não trava esse molde. Esse molde aqui já começa com um carro fudidão, velho. Da hora esse modo aqui, velho. É, isso. Essa é a segunda missão. Os caras fazem demais, velho. Pode começar com um carro bom.
Ah, esse passei. Pegar esse aqui, deixa eu terminar os três feiões. Acho muito apelão, velho, pra você começar com um carro desse. Tá até nico no carro já, velho. No começo. Não quero rodar. Uma dobradinha, é meio difícil. Tem bom que vender carro, hein? Tem quantos? Tem 14 mil, que acho. Oi, tem o Land, tem Ferrari, velho. Que da hora. Esse aqui. Oh, bem que eu queria comprar Ferrari, mano. Tem 14 mil só. BMW M4, o Supra. Tem vários carros maneiros, velho. Queria pegar um Ford Mustang. É esse que é o GT. Pronto, tô sem grana. Coisa daqui. Os policiais são bravos mesmo aqui. Nossa. Units have detailed and are en route. Stand by. Can't be too far. Gosto, não posso perder eles. Unit heading up to the code 3 chase. Suspect was last. Dispatch, code 6 party located. Sorry, just ran my PC. I'm in pursuit. This should be the follow.
Acho que tá durando 4 minutos, do que 2 minutos, outro fazer por exemplo, 4 mil, eu acho. Beleza. Que bosta, não durou nem 2 minutos, velho. Assim. Não consegui fazer. Detonei, velho. Por mais 2 minutos de novo. Vê se vem uma polícia. Tô seguindo atrás, né? Eu só pego o carro. Tá ficando muito difícil. Acho que eu nunca passei. Agora eu espero ficar com o meu. Tá no meio de 4 minutos. Estranho que eu não conseguia. Acho que só ficou nessa polícia. Você já era o carrinho, mano. Acabou. Falta 49 segundos. Thank you.
não sei onde. Deixa eu ver, agora deixa eu ver se consigo desafiar ele. Aliás, vou fazer isso aqui, velho. Eu gosto de fazer todas as missões já de uma vez só. Você não tem o bagulho da câmera, velho. Não acho lugar nenhum. Doideira. Milhas complete. Ué, não entendi. Eu completei todos aqui, velho. Eu tenho que fazer isso aqui? Consegui fazer. Pena. Esse aqui, ó. Okay.
né? Esse policial tá meio burrinho, né, velho? Pô, deve estar. Muita polícia, velho. Tô no bloco. Tô consegui fazer todos. Tô bem. Eu entendi aqui que tá bloqueado, velho, sendo que eu tinha feito. This beating bill, like no. Então tem que usar esse carro aqui. Entendi. Por isso que tava bloqueado, velho. Não entendia, mano. Stand by while I attempt to stop him. Suspect vehicle
vehicle's a white Porsche. Speeds are way over the limit. Deus escolher, dominou de novo. Roger, Charlie 14. I'm clearing units right now. Pardon. Dispatch, tá longe. Confirming suspect was last seen heading northbound on Chancellor Way. You have a green light to go ahead and set up a containment. I found him. We're code 3. We're currently headed south, past the research center. The other three vehicles just hit my car. I'm in pursuit of him. Jennifer, go ahead. Who's that boy? Charlie 14. Units have detailed and are en route. Can I get any units headed to pursuit to set up a roadblock? This guy can't drive. I'm on it on him. É, só que eu consigo fazer os limites desse carro também. Pô, tá enchendo o carro agora. Mas mano, não entendo porque tá bloqueado isso aqui. As corridas tinham feito tudo. Eu estendi esse molde aqui, velho, no Need for Speed. Unlock this car by Benny Boo.
Esse carro tá bloqueado? Meu Deus. Talvez eu vou ter que comprar outro carro então. Gente, o que eu tenho que fazer? É comprar outro carro. Esse tá meio bugado. Só que eu não tenho dinheiro. Meio bugado esse mode aqui, velho. Se eu fazer o seguinte, se eu vender meu carro, velho. Ô louco, mesmo eu vendi outro carro, não tenho dinheiro. Tá bugado, velho, joga. Eu fiz estresse. Não consigo passar. É, tá bloqueado, né? Só tem esse carro. É Sirius, my car. Não entendi, velho, isso. Tá nem mesmo. Deixa eu ver. Blacklist, select car. Só que a gente fica bloqueado ainda. Put your left unlock it. Não sei o que. Até que o Ford GT corre bem.
Essa surf que me mata, velho. Meio ruim pra cor. Vou tentar ver se consigo fazer essas duas, ganhar mais um pouco de grana e se consigo comprar outro carro. Não entendi muito esse modo. Go to the blacklist, Razor. Ah, entendi. É perfeito. Eu só faço isso também. Vou fazer essas três corridas, velho. Se não dá, eu vou desistir desse modo aqui. Tem que tá mato o gráfico dos carros, só que eu não consigo passar a missão, velho. Cara, até que tá longe, até. Aí, passei. Rosewood District, a vehicle moving at a high rate of speed was just seen northbound on Highway 99. I need units to clear and head up. Deixa eu ver o mapa. Tem esta aqui agora. Tá vendo que eu peguei o preço. Ele apertou o Enter. Falou, foi tão fácil. Attention units on the code 3 chase. Suspect was last seen eastbound on Highway 99. Supervisor requesting you set up a quadrant ASAP. Units remain on code 6 status till further notice. Echo 12, I shut down on east side. No contact.
All units, you've cleared this call and return to patrol. Quadrant is canceled. O bônus aqui tá 20 mil. Isso aqui, velho, eu não tô entendendo porque tá bloqueado. Essa missão, hein? Se eu fazer outra corrida e não der nada, eu vou descer esse jogo. Desisto, cara, que é difícil. Essa curvinha aqui é quebrada, velho. Aí passei. Beleza. Agora não aparece mais nada, velho. Você vai ter que ir na onda daqueles ali. Continua com 14.500 ainda. Bugado já. Pô, esse carro tá maneiro, velho. Ó, Nissan. Tá bloqueado, que eu já sabia. Estou na missão completa. Eu não permite que eu passe mais desse jogo. Eu não sei porquê, velho. Alguma coisa que tem que fazer.
Play along with sounds. Esse jogo deve estar bugado, cara. Vê, tal select. Vou ter que desbloquear esse, unlock this car e Benny Bow, Blacklist 2. Louco, mas eu posso jogar ele com ele nele. Blacklist. Tá bloqueado isso daqui. Entendi por quê. Deixa eu colocar My Car, Challenge Series. My Car. Just a race. Mínimo, morse, máximo, track. Coloca no hard. Não estresse. Vou colocar top aqui. Caraca, eu tenho que jogar no manual com esses carros? Nem. Ah, entendi. Pode ficar indo nem turbo. Ferra para pra caramba. Nossa. Down jump. Pois é, velho. Eu não curti muito. Achei da hora, só que eu não consigo jogar isso aqui, velho, em carreira. Esse mode aqui. Vou ver se eu busco saber mais sobre isso. Deixar aqui. O que outro jogo que posso jogar? Rolê. Tá aqui. Acho que vou jogar um pouco Tekken. Não. Aí foi. Pô, roda tranquilo, velho. Lá do PlayStation 3. Deixa essa bagaça aqui. Pega left. Se vendo que tá o pó. Nossa, muito personagem. Achei. Paul Phoenix. Get ready for the next battle. Nesse aqui eu tenho que abrir o Devil Jin, né? One.
Filho da mãe. Pegou ainda, mano. Entendi, agora entendi o porquê. Miguel odeia que ele faz direto, velho. Ganhou de mim. Final round. Fight. You win. Aí. Get ready for the next battle. Caraca, não consegui levar ele ainda, velho. Parece que eu diminuiu um pouco o dano. Foi rapidão. Puta Christine. Não, Marduk. Caraca, pelão, velho. Maluco, que foi isso? Tá aqui, pô. Aí,
Oi, vai aumentando os levels, cara, isso aqui. Vai ficar mais difícil. Round one. Caraca. Corre. Nossa, muito apelão, mano. Esse cara aqui, não sabia não. Daqui, pô. Não, morri. Nossa, quase, velho, que morro. Já controlou. Esqueci o nome dele, velho. Caraca, esse cara é pelão, velho. Ficando pelão. Ó, o Dark Nove. Aí, pô. Round two. Fight. Estouro vocês até, velho. Ah, é. Jogar contra o Lars. The King Lord. Cara, os níveis aqui aumentam mais do que os 5. Mais difícil. Não consigo combinar o combo às vezes, velho. Corre. Ah, me encaixou um combo. Aqui, pô. Round three. Fight. Ah, fudendo, perdi. Tem chance. Muito foda. Yeah.
Exato. Sai daqui, pô. Parece que eu morri ainda. Get ready for the next battle. Fica ficando difícil, cara. Cada level que eu vou passando. Olha que esse botão aqui é horrível, velho. Demora muito, velho. Pô. Corre. Tem que ficar conforme com a frequência, vai. Dá mó. Perdi. Jogar com outro personagem. Tomado apertar o... Bolinha, o A. Eu tô pudinho agora. Get ready for the next battle. Miguel, será? Sabia. Bazuca. Quase. Fight. Ele sempre tá por baixo, velho. Pegou. Yeah.
aqui, pô. Ah, tava dificinho até. Get ready for the Gaku contra Nina. Vê se pratica com mais os como. Aí já tinha, né? Não consigo terminar, velho. Contra o Steve. Get ready for the next battle. Não tá fácil mais ou menos agora. Vamos acertar em NX, velho. My duck. Get ready for the next battle. Caraca, esse botão é meio difícil de dar o combo, velho. E falei, velho, beleza? Round 3. Fight.
Aí ele vem. Get ready for the next battle. Contra quem? Contra um Bondsman. Deve ser o Bob, velho. Ah, não, é o Paul. Caraca. Pra dar a terceira parte é meio difícil, velho. Caraca. Pô, ele sabia, velho. Fiz cagada ali. Quase que eu morro ainda. Pô, valeu por estar compartilhando, dando like. Richarlin, obrigado por compartilhando, deixa um like, mano. Obrigadão mesmo. Agradeço, cara. Você pode dar vários, senão não tem nada. Amanhã até o cooler. Ah, aí firmeza, velho. A gente joga o PUBG. Vou pros lados meio difícil. O Jin tá da hora, velho, jogando no 6. 7 mais ou menos, mudaram bastante o 7 aí. Mas você tá doando, né? Nossa, eu jogava esse Tekken aqui muito no Lan House, velho. Vê que ele tá, velho. O Tio tá no ultra hard. Two.
Por isso que ele fica andando como direto, velho. Vou jogar contra o Jim. Obrigadão, meu Paulo, galera, deixando um like aí. Obrigadão, meu amigo. Cooler tá aí, velho. Pra amanhã, hein. Aê. Round two. Fight. Aí ele vem. Eu não consigo dar aquele botão aqui, velho, que eu não... É meio difícil, cara. Ele não deixa, morre. Queria dar outro combo, velho. Agora contra o Brian. O direcionado dele é muito junto, cara. Então por isso que fica meio pro lado pro outro ruim. Aí. Round two. Fight. Não, pô. Round three. Fight. Essa gente é muito apelão. Deixa eu pegar outro personagem. Mishima Star. Round 1. Fight. Mentira, cara. Me abaixou, hein? Mentira, sabia que ele fazia isso.
Ele tá muito rápido, velho, na segunda. Na segunda já tem que apertar muito rápido. Foi desse trocar de personagem. Pegou ainda. Não, faz isso comigo. Round 3. Fight. Aí. Tá B. Já como sair? Tem que ser bem rápido ali, velho. Gunny Killer. Perdi duas vezes com ele. Alô? Aqui, porra. Round 3. Fight. Pegar outro personagem. Ghost Fight. Ah, tem um Devadinho aqui. Foda é que não sei jogar com ele, cara. Pegar o Kazuya. Get ready for the next battle. Faz tempo que eu jogo Kazuya. Deixa eu ver as combos. You round 3. Fight.
Ah, entendi. Jogar ali pra cima, deixa eu ver se eu dou combo nele. Morri. Mais uma vez correr, acho. Bem difícil dar o combo dele. Tem esse. Não consegui. Nossa, mano, destruiu. Esse tipo de pezinho aí que é chato, velho. Aí, ó. Essa ideia, mano. Tem chance. Trampar, pior que eu trampo hoje, velho. Deixa eu ver se consigo da outra maneira. Deixa eu tentar ver com outro personagem. Mas com outro personagem que eu jogava bastante. Vou jogar o King pra ver.
sei jogar nada com ele, cara. Vejo que os caras sabem jogar pra caramba com ele, cara, no campeonato. Nem vá. Pois é, velho. Tá tendo furacão aqui, velho. Acredita? Boa. Ninguém vai poder sair daqui a pouco, dependendo. Nem sei como der aquele especial ali, mas... Pois é, né, velho? Seria bom. Fica forte, King, velho. Pega uma altcoin. Acertei como nele na cagada. Ah, tinha como. Pegou. Apelando, velho. Não. E não, pô. Get ready for the next battle. Agora imagina como que é pra jogar aquele fliperama de botão, né, velho? Muito bom. Dá os pontos.
Não, pô. Ah, quase porco. Round 3. Fight. Caraca. Matou. Esse aqui é um apelão, velho. Ele sabe que eu vou agarrar ele, velho. Pegar com o Turdinho. Massa, né, velho? Pô, eu jogava bastante esse Tekken, cara. Curto pra caralho. Tekken 6 é bom, velho. A mecânica dele do jogo. Vou ver se eu dou outra mecânica nele. Muito bom, né? Eu vou ficar por aqui com a live, velho, por hoje. Amanhã eu vou ver se eu entro mais cedo e faço a live. Talvez nem vou entrar, cara. Tem que estar trabalhando amanhã. E vai estar um furacão aqui, vai estar difícil. Mas tá difícil tá jogando, cara. Tem que ficar no trabalho o dia todo. Acredito? Ué. Eu vou ter que ficar dormindo lá, cara. Que vai estar de madrugada, vai acontecer nesse episódio. Ei, Freud.